Olha aí, gente, eu tava lá filmando, agora me deu uma cólica. E o Jared fez a lareira, foi lá buscar lenha. Aí ele tá enfiando o puff ali pra eu enfiar meu pé ali, ó. Ele botou até um negocinho. Fica assim empoeirado mesmo por causa da lareira, né? Que é lareira de verdade. Pra eu botar meu pé. Não sei se vai funcionar não, linda. Tem que botar de meio que lá dentro. Tá muito Ai, agora eu vou ficar aqui. Olha aí, meu cenário. Ai, eu tô com muita cólica, gente. Tô passando mal.